They were filming the final part of the makeup, special carnival makeup. So we're gonna take a few minutes here just on these last details that Leo's doing on Tatiana. Está escrito aí, André? Isabela. Ainda que eu já tenho a prima. Oi. Oi, Isa. Tudo. Vai, já estão vindo pra cá. É. Não sei, são umas 5h30 mais ou menos. Tô fazendo aqui, você tá falando com você, eu tô fazendo maquiagem. Tá? Beijo, vem pra cá, beijo. Ih, minha prima vai ter me crescer, vai pegar mais uma camisa. Essa é minha prima, é atriz. É daqui. As peças de teatro. Não, tá? Porque senão pode morrer. Meu pescoço.